E a música sertaneja raiz teve uma noite diferenciada no Cine Barretos. Aliás, ela foi cantada e também contada de uma forma diferente. Acoplada à música erudita, o que se viu no palco do Cine Barretos foi uma apresentação diferenciada e para lá de espetacular. E quem é conhecedor profundo da música raiz, saiu aqui do Cine Barretos amplamente satisfeito com este casamento apresentado por essas duas formas de cantar, que aliás tem feito um grande sucesso por onde passa. E o sucesso só existe porque o conteúdo do show é realmente diferenciado, pois apresenta a história da música raiz sertaneja desde seu início, em meados de 1910, passando pela primeira gravação independente, realizada por Cornélio Pires em 29, intitulada Jorginho do Sertão. Ajudei meu companheiro. O Grupo Raizeiros é da cidade de São José do Rio Preto e tem percorrido o Brasil apresentando esta nova forma de cantar e contar a moda caipira. E embora este seja um estilo novo de atingir o público apaixonado por esse estilo musical, ele tem tudo a ver com o interior do Brasil. Esse espetáculo está sendo proporcionado pelo PROAC, né, que é o governo do estado de São Paulo, está nos proporcionando. E é um sertanejo clássico, raiz, tá, com pessoas que realmente tocam clássico e tocam o sertanejo raiz, que é um som que é tocado com harpa, são músicas tradicionais, raiz mesmo, só o raiz puro. Espetáculo iniciado e o repertório só apresenta canções consagradas, que atinge facilmente o gosto do público presente, que canta junto e em determinados trechos transforma a canção em oratória, que culmina com os merecidos aplausos para quem inovou no estilo centenário sem perder a essência. O radialista Donizete Zaninello acompanha profissionalmente a música raiz há décadas e pela primeira vez viu este tipo de apresentação, ao menos neste formato. E nos confidenciou ter aprovado. Ah, muito bom, né? Um espetáculo maravilhoso, porque eles estão dentro da característica de Barretos, que é a música raiz. Eles fazem muito bem esse tipo de apresentação, são músicas de grande qualidade, né? Muito afinados, e é sempre bom ter esse tipo de evento em Barretos. Está sempre resgatando a música raiz e a música sertaneja.